Ser especialista em montanha é terrível. Mas isso não significa que eu queira fazer outra coisa e desistir. Porque acho que ninguém consegue superar os outros sem sacrifícios e obstáculos. Na vida, a gente supera os problemas com mais facilidade quando já conhece as grandes dificuldades. E quando essas dificuldades são superadas, a gente se sente muito melhor do que se tudo tivesse corrido sem problemas. É por isso que eu consigo aguentar mais os sofrimentos das provas de montanhas. Às vezes, pode parecer fácil subir sozinho na frente. Geralmente, a gente tem pena dos últimos, que se esgotam e sofrem para chegar lá em cima. Mas eu acho que subir mais rápido e na frente dos outros, principalmente dos melhores corredores, significa muitas vezes que a gente tem que suportar dores terríveis. Numa etapa de montanha apenas, um corredor consome uma média de 6 mil calorias e seu consumo de oxigênio se eleva a 6 litros por minuto. Os ciclistas adquirem esta forma física com um treinamento de 5 mil a 6 mil quilômetros e várias corridas de preparação. Durante alguns dias, devem suportar diferenças de altitude de até 2 mil metros e temperaturas que oscilam violentamente. Entre todos os desportistas, os ciclistas profissionais são os que têm um coração de maior tamanho, uma frequência de pulsação extremamente reduzida. Nas montanhas, as pulsações se elevam de 180 a 200 por minuto, o que provocaria um colapso circulatório nas pessoas que não são desportistas. Apesar do alto nível dos treinamentos, eles perdem uma média de 5 a 7 quilos durante o giro. Quilômetro 158, com um declive de 17%, Fuente volta a acelerar seu ritmo. Ele está com um minuto de vantagem sobre os outros. A temperatura é de 2 graus abaixo de zero e faltam 5 quilômetros para a chegada. Surpresa dos entendidos, a segunda colocação é do italiano Baronchelli, de 26 anos, da equipe SCIC. Conseguiu ultrapassar a Merckx e persegue sozinho a Fuente. 12 segundos depois vem Eddy Merckx, seguido pelo número 95, Lopez Carril, e pelo italiano Battalini. Em seguida, vem o número 11, Di Mondi, a 15 segundos. Aumenta ainda mais sua velocidade. Conseguiu aumentar para 1 minuto e 10 segundos a diferença sobre Baronchelli e 1 minuto e 30 sobre Merckx. Faltam 3 quilômetros para a chegada. Há 5 horas e meia que os corredores estão pedalando.
Continua atacando nos últimos quilômetros. Em segundo lugar vem Baron Kelly, seguido por Tondi, Merckx e López Carrilho. Merckx se defende com todas as suas forças. Está a 1 minuto e 40 segundos de Fuente.